campanha para manutenção do nosso grupo. Participe acessando nosso site. Já reunidos aqui no nosso grupo espírita Francisco Xavier, vamos iniciar os nossos momentos de reflexão. Então vamos abrir o Evangelho e ver o que nos cai. Nos caiu o capítulo 7, Bem-aventurados os pobres de espírito. O item, o orgulho e a humildade. E aí nos diz assim: o orgulho é terrível adversário da humildade. Se o Cristo prometeu o reino dos céus aos mais humildes, foi porque os poderosos da terra imaginaram que tanto os títulos quanto as riquezas são as com recompensas dadas para seus méritos, e que sua origem é mais pura que a do pobre. Acreditam que os bens materiais lhes são devidos por direito, e quando Deus os retira, acusam-o de injusto, ridícula cegueira. Por acaso Deus distingue alguém pelo corpo? O corpo do pobre não é o mesmo que o do rico? Terá o Criador feito duas espécies de homem? Tudo que Deus faz é grande e sábio. Portanto, nunca atribuam a ele as ideias criadas pelos cérebros orgulhosos que possui. Rico, enquanto você dorme em seus aposentos dourados, ao abrigo do frio, milhares de irmãos iguais a vocês dormem na sarjeta. O infeliz que passa fome também é seu semelhante. Sei que com essas palavras o seu orgulho se revolta. Você até concordará em dar-lhe uma esmola, mas nunca em lhe apertar fraternalmente a mão. O que dirá você? Eu, descendente de sangue nobre dos poderosos da terra, serei igual a esse miserável que se veste com trapos? Ilusão dos falsos filósofos. Se fossem iguais, por que Deus o teria colocado tão abaixo de mim? É verdade que as roupas de vocês em nada se parecem, mas se os dois ficassem sem elas, que diferença haveria entre ambos? A nobreza do sangue, você dirá. Porém, a química não encontrou até hoje diferença alguma entre o sangue do nobre e do plebeu, entre o sangue do senhor e do seu escravo. Quem garante que você outrora também já não foi um miserável como ele? Quem não pediu esmola? Quem não pedirá um dia a esse mesmo que hoje está desprezado por você? Por que acaso as riquezas são eternas? Não acabaram juntamente com a morte do corpo? Lance sobre você um pouco de humildade. Coloque os olhos na realidade das coisas deste mundo, sobre os que realmente fez com que um seja superior ou outro inferior. Lembre que a morte chegará para você assim como chega para os outros, e que os títulos não o preservarão dela, que ela poderá chegar amanhã, hoje ou qualquer momento. E se ainda assim permanece com todo esse orgulho, então eu lastimo muito, porque você será digno de piedade. E o texto ainda segue, é bem longo, né? Se quem quiser pode continuar olhando, que é Bem-aventurados os pobres de espíritos, capítulo 7. Mas já temos bastante para poder refletirmos. Então, né, Deus nos fez todos iguais. Mas a gente vive num mundo onde a gente discrimina muito um do outro, ou pelo que ele tem, ou pelo que ele é, ou pelos títulos que ele tem, ou por aqueles títulos que ele não conseguiu, sabe Deus lá como. A gente vive num lugar que a gente precisa muito do material, a gente vive no mundo material. E essa corrida pelo material, pelo adquirir essas necessidades materiais que a gente precisa, porque a gente vive num mundo material, senão nós não precisaríamos dela, elas existem,
por permissão de Deus e porque é necessário, a gente muitas vezes corre tanto atrás deste material e acha que todos têm que fazer a mesma coisa. E não é assim, né? Nem todos têm as mesmas oportunidades. Que bom que a gente tem a oportunidade de adquirir o material, de ter o conforto, mas melhor ainda é a gente ter aquela consciência que o nosso irmão, que está do nosso lado, na nossa caminhada, e não é aquele que está ali dentro de casa, não é só aquele que está ali dentro de casa conosco, na nossa família, mas aquele irmão que a gente encontra a todo instante na nossa caminhada, na rua, no trabalho, no serviço, seja onde a gente estiver, porque nós não vivemos numa ilha isolada, nós vivemos todos numa comunidade, no planeta Terra, onde todos foram colocados aqui neste momento, neste ano de 2022, para seguir conquistando a sua evolução espiritual, tentando, né, conseguir a sua evolução espiritual. Então nós necessitamos de todos, e às vezes a gente esquece de olhar com amor, com caridade para aquele outro que está ali. E esse orgulho que nós temos, que é, a gente vem com isso, mas nós viemos aqui para trabalhar esses vícios, esses sentimentos não tão bons, para transformar ele em sentimentos positivos, a gente precisa olhar melhor para o nosso irmão, olhar melhor para aquele que está ali. Se ele não teve as condições que a gente tem, por algum motivo tem, né? Mas criticar não vai resolver. E olhar com olhos não tão bons também não vai resolver, nem para ele e muito menos para mim. Se eu estou em condições melhor que o meu irmão, devo dar graças a Deus, devo orar, agradecer e perguntar: o que será que o Senhor quer de mim? Por que eu estou assim tão bem? Porque tem outros que ainda não estão tão bem. Então é isso que nós vamos fazer aqui, conviver uns com os outros com as diferenças. E que diferenças são essas? São inúmeras, porque nós não somos iguais, né? Deus nos criou todos ali com esse corpo, né? Todo mundo tem cabeça, braço, membro, tem cérebro, tem olho, tem olhos, tem boca, tem tudo, tem inteligência, mas cada um tem uma evolução, cada um consegue entender as coisas de uma maneira, cada um consegue evoluir com sua condição. E é assim que a gente tem que olhar uns para os outros, com caridade, com amor, com menos orgulho de se achar que eu, eu estou aqui falando, porque eu sou melhor que o irmão ali que está sentado, que aquele irmão que cuida lá daquele outro recinto, que faz aquele outro trabalho, não. Engana-se. Ninguém é melhor do que ninguém. Todos estão no lugar que devem estar neste momento, neste período. Todos têm o mesmo objetivo. Deus criou o nosso todo com o mesmo objetivo de melhorar, de progredir moral e espiritualmente. E isso vale para o pobre, vale para o rico, vale para o remediado, vale para o branco, para o negro, para o amarelo, para o japonês, para o brasileiro, para o estrangeiro, para quem quer que esteja neste planeta, neste momento, nesse dia tão abençoado de hoje. Então vejam, né, as oportunidades que nós temos. E o Evangelho nos traz esse esclarecimento, nos traz esse alento, nos traz esse despertar para um novo homem, para um novo mundo, para um novo ser. Nos traz esses ensinamentos mostrando que somos todos filhos de Deus, filhos amados, todos com um objetivo desse Pai, de crescimento, de melhora espiritual e moral. E que meu irmão, que se está lá, se é pobre, se não tem condições, está mendigando neste momento, ele também é filho de Deus. E que bom que eu não preciso disso. Então, nesse momento, é o momento de eu acalmar, aquietar esse meu orgulho e colocar para dentro a minha caridade, o meu amor ao próximo. Como disse Jesus, né? Amar a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a si mesmo. Então estamos aqui nessa caminhada evolutiva, com todas as nossas diferenças, nossas dificuldades, mas vibrando no amor e no bem. É isso que Deus quer para nós, que a gente vibre no amor e no bem, que a gente olhe para dentro de nós e tire de nós esse sentimento tão maravilhoso que é o amor,
para transformar ele em caridade, transformar ele em compaixão, ser humilde. É para isso que a gente veio, para a gente aprender a desenvolver dentro de nós virtudes que vão fazer com que a gente consiga evoluir espiritualmente, evoluir moralmente. É muito difícil, não é fácil, porque vivemos num mundo onde, envolvidos em vibrações materiais, né, também, tem um mundo material e a gente vive nessas vibrações que muitas vezes nos tiram da nossa rota, do nosso objetivo, fazem às vezes a gente fraquejar, fazem às vezes a gente vacilar, mas a gente está aqui para isso, para fazer diferente. Um minuto após aquele fraquejo, aquele deslize, nós temos o próximo minuto que a gente pode fazer diferente, que a gente pode melhorar, que a gente pode progredir, que a gente pode desenvolver dentro de nós as nossas virtudes, transformar esse orgulho, essa vaidade em caridade, em amor, em humildade, em olhar para o nosso próximo, que é o que o Evangelho está pedindo, que a gente olhe, né, para o nosso próximo com amor, com caridade, que a gente tente entender a situação que ele está vivendo e que a gente não se ache melhor do que ninguém, porque estamos todos na mesma caminhada, nessa caminhada evolutiva, e somos todos amados por esse Pai infinitamente bom e justo, que ama cada um de nós. Quando eu ouvi isso com esse Evangelho, quando eu ouvi isso, assim, ama cada um de nós com todos os seus defeitos, as suas dificuldades. Ele ama, ele quer o nosso bem, ele confia em nós, ele aposta em nós todo minuto da nossa existência, para que a gente seja melhor, para que a gente seja bom, para que a gente transforme nosso negativo em positivo, para que a gente transforme as nossas angústias em sentimentos bons, para que a gente possa superar essas angústias, saber que a gente pode confiar nesse Pai amoroso, que a gente está nessa caminhada junto e que nós não estamos sozinhos, que além do nosso irmão de caminhada, nós temos Deus que cuida de nós, que nos quer bem, que nos quer feliz, que nos quer evoluídos, que nos quer amoroso, humildes, caridoso. Então, nesse momento que a gente vive, a gente já não tem mais por que discriminar um ou outro, ou por A ou por B. Nós não podemos mais fazer isso. Nós já temos esse conhecimento de que Deus é justo e bom e ama cada um de nós, sejamos nós daqui, de lá, alto, magro, baixo, gordo, não interessa. Deus nos ama, e é assim que Ele quer que a gente, como Ele nos ama, assim que Ele quer que nós consigamos amar o nosso próximo como Ele ama, para que a gente possa ser feliz, para que a gente possa evoluir, para que a gente possa desenvolver dentro de nós virtudes maravilhosas, porque nós somos seres maravilhosos, nós somos seres virtuosos, nós precisamos fazer movimentar isso dentro de nós, fazer com que isso transborde para fora, para aquele que está junto com nós lá em casa, que está com nós na rua, que está no nosso trabalho, que está aqui na casa espírita trabalhando com nós. Porque às vezes a gente tem animosidades, a gente tem antipatias que a gente não sabe por quê. Mas a gente tem que mudar isso, a gente tem que começar a trabalhar isso. E quando a gente já conhece o Espiritismo, quando a gente já conhece esse Evangelho, nós temos que trabalhar muito para mudar isso. É isso que Deus quer para nós, que a gente seja eternamente bons, que a gente consiga desenvolver dentro de nós essa bondade, essa caridade, que a gente não discrimine mais. O mundo já é cruel, já tem muitas dores, já tem muitas dificuldades. Esse mundo precisa de amor, precisa de compreensão, de união dos povos, de unir uns com os outros, unir na positividade, nas ideias boas, positiva, vibrando no bem, no bom, no justo, no amor. É isso que Deus quer para nós. E nós já estamos neste momento, nós não temos mais que caminhar para trás, nós só temos que andar para frente. E com esse Evangelho maravilhoso, esclarecedor, que nos ilumina, que nos dá força, que traz para nós esses esclarecimentos de amor, de bondade, de caridade, que mostra para nós que nós somos um todo e não somos um, que nós precisamos uns dos outros, que nós vivemos e convivemos e precisamos viver em harmonia conosco, de pensamento, de sentimento, de amor comigo, com o próximo, com todos, que nós precisamos disso.
É assim que nós vamos evoluir. É assim que a humanidade vai melhorar. Então, chegado o nosso momento de encerrar nossas reflexões, que Jesus nos abençoe, nos ilumine, que os amigos espirituais nos intuam neste momento, para que a gente possa seguir essa caminhada evolutiva juntos, caminhando juntos, um do lado do outro, para a nossa melhora, para a nossa evolução espiritual e moral. O nosso muito obrigado, Senhor, pelas oportunidades que nos dá. Obrigado por esse evangelho maravilhoso e esclarecedor. Que seja feita, Pai, a Tua vontade, pois Tu, conhecendo cada um de nós, sabe do que nós necessitamos. Muito obrigado e que assim seja. Então agora nós vamos passar para as vibrações coletivas. Irmãos, vamos unir nossas almas confiantes para dedicar nosso pensamento e sentimento fraterno para quem precisa, quem está carente de saúde e de paz. Convidamos todos os irmãos a manterem seus corações e pensamentos vibrando nas preces que faremos a Deus a partir deste momento em favor daqueles que endereçarmos nossas vibrações. Prece para os enfermos. Neste momento, abrimos uma corrente de vibrações em benefício de nossos irmãos enfermos, que se encontram em nossas casas, hospitais, casas de caridade e demais locais onde se acham passando por dolorosas provações. Senhor, pedimos alívio para estes irmãos, que Teu infinito amor permita que os divinos mensageiros possam deles se aproximar, suavizando-lhes o sofrimento. Senhor, se as Tuas leis permitirem que possam recuperar a saúde e tenham muita coragem e esperanças sob a Tua misericórdia infinita. Prece para os desencarnados. Pai, lembramos com muito carinho de nossos irmãos desencarnados, pedindo Tuas bênçãos a estes irmãos queridos, que possam despertar para a realidade espiritual sob a luz da verdade e do Teu sublime amor. Que se esclareçam, se libertem de todas as perturbações. Reanimem-se e progridam, envolvidos na força da Tua amorosa proteção. Prece para os lares. Pai, precisamos que Teu amor ilumine os nossos lares, afastando as trevas da incompreensão, dos vícios, do sofrimento e das perturbações espirituais. Ajuda-nos, Pai, a compreender que somos todos Teus filhos, formando uma família com quem temos a necessidade de amar, auxiliando-nos uns aos outros. Que em nossos lares reine a harmonia e a paz, sob as Tuas bênçãos divinas. Prece para a paz no mundo. Em Ti, Senhor, está a força suprema do bem e da paz que governa o universo. Abençoa os dirigentes de todas as nações, especialmente as do nosso país, que saibam governar bem sob a Tua proteção, no sentido da ordem e da fraternidade universal. Prece de encerramento. Graças, Senhor, por esses momentos felizes e pela assistência amorosa dos bons espíritos. Abençoa-nos, seja feita a Tua vontade. Despede-nos na Tua paz, que assim seja. Campanha para a manutenção do nosso grupo. Participe acessando nosso site.